Jirô, vem cá, meu filho. Eu quero lhe contar uma história. Era uma vez um menino pobre que não tinha pai nem mãe. Tudo estava morto e não havia ninguém mais no mundo. Tudo morto. E o menino andou procurando dia e noite. E já que não havia ninguém mais no mundo, ele quis ir para o céu, onde a lua olhava com tanta simpatia. E quando ele chegou na lua, Jirô, ele viu que era um pedaço de madeira podre. Então, ele foi para o sol. E quando chegou no sol, ele viu que ele era um girassol murcho, Jirô. E quando chegou nas estrelas, ele viu que elas eram mosquitinhos dourados, espetados, como se espetam os vagalumes nas árvores. E quando ele quis voltar para a terra, Jirô, a terra era um porto destruído. E o menino estava sozinho. Então, ele se sentou e chorou. E até hoje ainda está lá, sentado, sozinho. Jirô? Jirô? Ô, Jirô? Ô, Pará, é o rio que corre pro mar. Ô, Pará, ô, Pará. João, minha filha, quando é que volta? Vai saber, Feição, vai saber. Ô, gente, o marido viaja e a mulher não sabe quando é que... Rema, Jirô, rema com mais força. Deve de ser caboclo d'água. Ô, bicho danado. Pai. Fala, Jirô. Quando a gente sonha com carranca, é bom sinal? É. É as que protegem nós, demônio do rio. Língua de índio, não, pai? Meus avós eram índios, Jirô. O senhor nunca falou nada? Vocês nunca perguntou? E tem muito índio aqui por essas bandas, pai? Muita tribo, mas pouco índio. Então... Queria tanto que Jamas, nosso filho Jirô, estivesse aqui pra procissão do senhor dos navegantes. Uai, não tem mais notícia deles, não, comadre? É verdade. Tenho não, tô numa tristeza só.
Correndo pro mar. Ei, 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 ah, ah. Olha o rio correndo pro mar. Ei, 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 ah, ah. Olha o rio correndo pro mar.